Rudo, recua e fica ali. Solo o pio para ela. Então, está lá já. E aqui está esse ombro. Vamos voltar um pouquinho de novo para ela. Mais perigo de não se pôr de novo para ela. Já fica ali. Acho que tem a escolher o Aster. Não vai ter situação. Café, Tiago. Pensing e agora.